animatronics do FNAF Security Breach e suas comidas favoritas. Glamrock Freddy. Batatas fritas com ketchup. Glamrock Chica. Todas as comidas do mundo. Roxan. Chocolate. Monty. Verduras. Sunrise. Cachorro quente. Moondrop. Cachorro frio. Pera, o quê? Endo. Hambúrguer. DJ Music Man. Maçã. Mini Music Man. Maçã verde. Meio óbvio. Gregory. Nutella. Vanessa. Sopa. Glamrock Bunny. Cenoura. Glamrock Mr. Hippo. Pera, o quê? Tacos. Staff Bots. Macarrão. Robô placa de limpeza. É, eles não podem comer. Blob. Milho. Spring Trap ou Burn Trap. Carne assada. Venny. Cenoura dourada. Pedori. Pera, o quê? Pizza bem temperada. Eu não sabia que eu estava no Security Breach. Meu Deus. E então, qual é a sua comida favorita? Diga aí nos comentários que eu estarei lendo todos. Bom pessoal, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, apesar de curto, é sempre muito divertido fazer esse tipo de vídeo. Se você gostou, deixe seu like e se inscreva no canal, que ajuda muito. E ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo, pois eu tenho certeza que vocês vão gostar de todos. Inclusive a continuação desse vídeo aqui, se vocês quiserem. Veja esses vídeos que estão aparecendo aqui na tela também, pois eu recomendo demais. São vídeos que vão te agradar muito, assim como esse. Eu tenho certeza que você vai gostar e vai adorar. Então é isso, pessoal. Vejo você no próximo vídeo. Valeu, falou e... fui!